disse Rei da Glória, o Senhor dos Exércitos, Ele é o Rei da Glória. Salmos 25, 1. A ti, Senhor, elevo a minha alma. 2. Deus meu, em ti confio, não seja eu envergonhado, nem exultem sobre mim os meus inimigos. 3. Com efeito, dos que em ti esperam, ninguém será envergonhado, envergonhados serão os que, sem causa, procedem traiçoeiramente. 4. Faz-me, Senhor, conhecer os teus caminhos, ensina-me as tuas veredas. 5. Guia-me na tua verdade, ensina-me, pois tu és o Deus da minha salvação, em quem eu espero todo o dia. 6. Lembra-te, Senhor, das tuas misericórdias e das tuas bondades, que são desde a eternidade. 7. Não te lembres dos meus pecados da mocidade, nem das minhas transgressões. Lembra-te de mim, segundo a tua misericórdia, por causa da tua bondade, ó Senhor. 8. Bom e reto é o Senhor, por isso, aponta o caminho aos pecadores. 9. Guia os humildes na justiça e ensina aos mansos o seu caminho. 10. Todas as veredas do Senhor são misericórdia e verdade para os que guardam a sua aliança e os seus testemunhos. 11. Por causa do teu nome, Senhor, perdoa a minha iniquidade, que é grande. 12. Ao homem que teme ao Senhor, ele o instruirá no caminho que deve escolher. 13. Na prosperidade repousará a sua alma, e a sua descendência herdará a terra. 14. A intimidade do Senhor é para os que o temem, aos quais ele dará a conhecer a sua aliança. 15. Os meus olhos se elevam continuamente ao Senhor, pois ele me tirará os pés do laço. 16. Volta-te para mim e tem compaixão, porque estou sozinho e aflito. 17. Alivia-me as tribulações do coração, tira-me das minhas angústias. 18. Considera as minhas aflições e o meu sofrimento e perdoa todos os meus pecados. 19. Considera os meus inimigos, pois são muitos e me abominam com ódio cruel. 20. Guarda minha alma e livra-me, não seja eu envergonhado, pois em ti me refugio. 21. Preservem-me a sinceridade e a retidão, porque em ti espero. 22. Ó Deus, redime a Israel de todas as suas tribulações. Salmos 26, 1. Faz-me justiça, Senhor, pois tenho andado na minha integridade e confio no Senhor, sem vacilar. 2. Examina-me, Senhor, e prova-me, sonda-me o coração e os pensamentos. 3. Pois a tua benignidade tenho-a perante os olhos e tenho andado na tua verdade. 4. Não me tenho assentado com homens falsos e com os dissimuladores não me associo. 5. Aborreço a súcia de malfeitores e com os ímpios não me assento. 6. Lavo as mãos na inocência e, assim, andarei, Senhor, ao redor do teu altar. 7. Para entoar, com voz alta, os louvores e proclamar as tuas maravilhas todas. 8. Eu amo, Senhor, a habitação de tua casa e o lugar onde tua glória assiste. 9. Não colhas a minha alma com a dos pecadores, nem a minha vida com a dos homens sanguinários. 10. Em cujas mãos há crimes e cuja destra está cheia de subornos. 11. Quanto a mim, porém, ando na minha integridade, livra-me, tem compaixão de mim. 12. O meu pé está firme em terreno plano, nas congregações, bendirei o Senhor. Salmos 27, 1. O Senhor é a minha luz e a minha salvação, de quem terei medo? O Senhor é a fortaleza da minha vida, a quem temerei? 2. Quando malfeitores me sobrevêm para me destruir, meus opressores e inimigos, eles é que tropeçam e caem. 3. Ainda que um exército se acampe contra mim, não se atemorizará o meu coração, e, se estourar contra mim a guerra, ainda assim terei confiança. 4. Uma coisa peço ao Senhor, e a buscarei, que eu possa morar na casa do Senhor todos os dias da minha vida, para contemplar a beleza do Senhor e meditar no seu templo. 5. Pois, no dia da adversidade, ele me ocultará no seu pavilhão, no recôndito do seu tabernáculo, me acolherá, elevar-me-á sobre uma rocha. 6. Agora, será exaltada a minha cabeça acima dos inimigos que me cercam. No seu tabernáculo, oferecerei sacrifício de júbilo, cantarei e salmodiarei ao Senhor. 7. Ouve, Senhor, a minha voz. Eu clamo, compadece-te de mim e responde-me. 8. Ao meu coração e ocorre, buscai a minha presença, buscarei, pois, Senhor, a tua presença. 9. Não me escondas, Senhor, a tua face, não rejeites com ira o teu servo, tu és o meu auxílio, não me recuses, nem me desampares.
desampares, ó Deus da minha salvação. 10. Porque, se meu pai e minha mãe me desampararem, o Senhor me acolherá. 11. Ensina-me, Senhor, o teu caminho e guia-me por vereda plana, por causa dos que me estreitam. 12. Não me deixes à vontade dos meus adversários, pois contra mim se levantam falsas testemunhas e os que só respiram crueldade. 13. Eu creio que verei a bondade do Senhor na terra dos viventes. 14. Espera pelo Senhor, tem bom ânimo, e fortifique-se o teu coração, espera, pois, pelo Senhor. Salmos 28, 1. A ti clamo, ó Senhor, rocha minha, não seja surdo para comigo, para que não suceda, se te calares acerca de mim, seja eu semelhante aos que descem a cova. 2. Ouve minhas vozes súplices, quando a te clamar por socorro, quando erguer as mãos para o teu santuário. 3. Não me arrastes com os ímpios, com os que praticam a iniquidade, os quais falam de paz ao seu próximo, porém no coração tem perversidade. 4. Paga-lhe segundo as suas obras, segundo a malícia dos seus atos, dá-lhes conforme a obra de suas mãos, retribui-lhes o que merecem. 5. E, visto que não atentam para os feitos do Senhor, nem para o que as suas mãos fazem, ele os derribará e não os reedificará. 6. Bendito seja o Senhor, porque me ouviu as vozes súplices. 7. O Senhor é a minha força e o meu escudo, nele o meu coração confia, nele fui socorrido, por isso, o meu coração exulta, e com o meu cântico louvarei. 8. O Senhor é a força do seu povo, o refúgio salvador do seu ungido. 9. Salva o teu povo e abençoa a tua herança, apacenta-o e exalta-o para sempre. Salmos 29, 1. Tributai ao Senhor, filhos de Deus, tributai ao Senhor glória e força. 2. Tributai ao Senhor a glória devida ao seu nome, adorai o Senhor na beleza da santidade. 3. Ouve-se a voz do Senhor sobre as águas, troveja o Deus da glória, o Senhor está sobre as muitas águas. 4. A voz do Senhor é poderosa, a voz do Senhor é cheia de majestade. 5. A voz do Senhor quebra os cedros, sim, o Senhor despedaça os cedros do Líbano. 6. Ele os faz saltar como um bezerro, o Líbano e o Sirim, como bois selvagens. 7. A voz do Senhor despede chamas de fogo. 8. A voz do Senhor faz tremer o deserto, o Senhor faz tremer o deserto de Cádiz. 9. A voz do Senhor faz dar cria às corças e desnuda os bosques, e no seu templo tudo diz, glória. 10. O Senhor preside aos dilúvios, como rei, o Senhor presidirá para sempre. 11. O Senhor dá força ao seu povo, o Senhor abençoa com paz ao seu povo. Salmos 30, 1. Eu te exaltarei, ó Senhor, porque tu me livraste e não permitiste que os meus inimigos se regozijassem contra mim. 2. Senhor, meu Deus, clamei a ti por socorro, e tu me saraste. 3. Senhor, da cova fizeste subir a minha alma, preservaste minha vida para que não descesse a sepultura. 4. Salmodiai ao Senhor, vós que sois seus santos, e dai graças ao seu santo nome. 5. Porque não passa de um momento a sua ira, o seu favor dura a vida inteira. Ao anoitecer, pode vir o choro, mas a alegria vem pela manhã. 6. Quanto a mim, dizia eu na minha prosperidade, jamais serei abalado. 7. Tu, Senhor, por teu favor fizeste permanecer forte a minha montanha, apenas voltaste o rosto, fiquei logo conturbado. 8. Por ti, Senhor, clamei, ao Senhor implorei. 9. Que proveito obterás do meu sangue, quando baixo a cova? Louvar-te-á, porventura, o pó? Declarará ele a tua verdade. 10. Ouve, Senhor, e tem compaixão de mim, se tu, Senhor, o meu auxílio. 11. Converteste o meu pranto em folguedos, tiraste o meu pano de saco e me cingiste de alegria. 12. Para que o meu espírito te cante louvores e não se cale. Senhor, Deus meu, graças te darei para sempre. Salmos 31. Em ti, Senhor, me refugio, não seja eu jamais envergonhado, livra-me por tua justiça. 2. Inclina-me os ouvidos, livra-me depressa, seu meu castelo forte, cidadela fortíssima que me salve. 3. Porque tu és a minha rocha e a minha fortaleza, por causa do teu nome, tu me conduzirás e me guiarás. 4. Tirar-me-ás do laço que, as ocultas, me armaram, pois tu és a minha fortaleza. 5. Nas tuas mãos, entrego meu espírito, tu me remiste, Senhor, Deus da verdade. 6. Aborreces os que adoram
Compadece-te de mim, Senhor, porque me sinto atribulado, de tristeza os meus olhos se consomem, e a minha alma e o meu corpo gasta-se a minha vida na tristeza, e os meus anos, em gemidos, debilita-se a minha força, por causa da minha iniquidade, e os meus ossos se consomem. 11. Tornei-me opróbrio para todos os meus adversários, espanto para os meus vizinhos e horror para os meus conhecidos, os que me veem na rua fogem de mim. 12. Estou esquecido no coração deles, como morto, sou como vaso quebrado. 13. Pois tenho ouvido a murmuração de muitos, terror por todos os lados, conspirando contra mim, tramam tirar-me a vida. 14. Quanto a mim, confio em ti, Senhor. Eu disse, tu és o meu Deus. 15. Nas tuas mãos estão os meus dias, livra-me das mãos dos meus inimigos e dos meus perseguidores. 16. Faze resplandecer o teu rosto sobre o teu servo, salva-me por tua misericórdia. 17. Não seja eu envergonhado, Senhor, pois te invoquei, envergonhados sejam os perversos, emudecidos na morte. 18. Emudeçam os lábios mentirosos, que falam insolentemente contra o justo, com arrogância e desdém. 19. Como é grande a tua bondade, que reservaste aos que te temem, da qual usas, perante os filhos dos homens, para com os que em ti se refugiam. 20. No recôndito da tua presença, tu os esconderás das tramas dos homens, no esconderijo os ocultarás da contenda de línguas. 21. Bendito seja o Senhor, que engrandeceu a sua misericórdia para comigo, numa cidade sitiada. 22. Eu disse na minha pressa, estou excluído da tua presença. Não obstante, ouviste a minha súplica e voz, quando clamei por teu socorro. 23. Amai o Senhor, vós todos os seus santos. O Senhor preserva os fiéis, mas retribui com largueza o soberbo. 24. Sede fortes, e revigore-se o vosso coração, vós todos que esperais no Senhor. Salmos 32, 1. Bem-aventurado aquele cuja iniquidade é perdoada, cujo pecado é coberto. 2. Bem-aventurado o homem a quem o Senhor não atribui iniquidade, em cujo espírito não há dolo. 3. Enquanto calei os meus pecados, envelheceram os meus ossos pelos meus constantes gemidos todo o dia. 4. Porque a tua mão pesava dia e noite sobre mim, e o meu vigor se tornou em sequidão de estio. 5. Confessei-te o meu pecado e a minha iniquidade não mais ocultei. Disse, confessarei ao Senhor as minhas transgressões, e tu perdoaste a iniquidade do meu pecado. 6. Sendo assim, todo homem piedoso te fará súplicas em tempo de poder encontrar-se. Com efeito, quando transbordarem muitas águas, não o atingirão. 7. Tu és o meu esconderijo, tu me preservas da tribulação e me cercas de alegres campos de livramento. 8. Instruir-te-ei e te ensinarei o caminho que deves seguir, e, sob as minhas vistas, te darei conselho. 9. Não sejais como o cavalo ou a mula, sem entendimento, os quais com freios e cabrestos são dominados, de outra sorte não te obedecem. 10. Muito sofrimento terá de curtir o ímpio, mas o que confia no Senhor, a misericórdia o assistirá. 11. Alegrai-vos no Senhor e regozijai-vos, ó justos, exultai, vós todos que sois retos de coração. Salmos 33, 1. Exultai, ó justos, no Senhor. Aos retos fica bem louvá-lo. 2. Celebrai o Senhor com harpa, louvai-o com cânticos no saltério de 10 cordas. 3. Entoai-lhe novo cântico, tangei com arte e com júbilo. 4. Porque a palavra do Senhor é reta, e todo o seu proceder é fiel. 5. Ele ama a justiça e o direito, a terra está cheia da bondade do Senhor. 6. Os céus por sua palavra se fizeram, e pelo sopro de sua boca, o exército deles. 7. Ele ajunta em montão as águas do mar, e em reservatório encerra as grandes vagas. 8. Tema ao Senhor toda a terra, temam-no todos os habitantes do mundo. 9. Pois ele falou, e tudo se fez, ele ordenou, e tudo passou a existir. 10. O Senhor frustra os desígnios das nações e anula os intentos dos povos. 11. O conselho do Senhor dura para sempre, os desígnios do seu coração, por todas as gerações. 12. Feliz a nação cujo Deus é o Senhor, e o povo que ele escolheu para sua herança. 13. O Senhor olha dos céus, vê todos os filhos dos homens. 14. Do lugar de sua morada, observa todos os moradores da terra. 15. Ele, que
livro valente. 17. O cavalo não garante vitória, a despeito de sua grande força, a ninguém pode livrar. 18. Eis que os olhos do Senhor estão sobre os que o temem, sobre os que esperam na sua misericórdia. 19. Para livrar-lhes a alma da morte, e, no tempo da fome, conservar-lhes a vida. 20. Nossa alma espera no Senhor, nosso auxílio e escudo. 21. Nele, o nosso coração se alegra, pois confiamos no seu santo nome. 22. Seja sobre nós, Senhor, a tua misericórdia, como de te esperamos. Salmos 34, 1. Bendirei o Senhor em todo o tempo, o seu louvor estará sempre nos meus lábios. 2. Gloriar-se-á no Senhor a minha alma, os humildes o ouvirão e se alegrarão. 3. Engrandecei o Senhor comigo, e todos, alma, lhe exaltemos o nome. 4. Busquei o Senhor, e ele me acolheu, livrou-me de todos os meus temores. 5. Contemplai-o e sereis iluminados, e vosso rosto jamais sofrerá vexame. 6. Clamou este aflito, e o Senhor ouviu e livrou de todas as suas tribulações. 7. O anjo do Senhor acampa-se ao redor dos que o temem e os livra. 8. Ó, provai e vede que o Senhor é bom, bem-aventurado o homem que nele se refugia. 9. Temei o Senhor, vós os seus santos, pois nada falta aos que o temem. 10. Os leões sofrem necessidade e passam fome, porém aos que buscam o Senhor bem nenhum lhes faltará. 11. Vinde, filhos, e escutai-me, eu vos ensinarei o temor do Senhor. 12. Quem é o homem que ama a vida e quer longevidade para ver o bem? 13. Refreia a língua do mal e os lábios de falar indolosamente. 14. Aparta-te do mal e pratica o que é bom, procura a paz e empenha-te por alcançá-la. 15. Os olhos do Senhor repousam sobre os justos, e os seus ouvidos estão abertos ao seu clamor. 16. O rosto do Senhor está contra os que praticam o mal, para lhes extirpar da terra a memória. 17. Clamam os justos, e o Senhor os escuta e os livra de todas as suas tribulações. 18. Perto está o Senhor dos que têm o coração quebrantado e salva-os de espírito oprimido. 19. Muitas são as aflições do justo, mas o Senhor de todas o livra. 20. Preserva-lhe todos os ossos, nenhum deles sequer será quebrado. 21. O infortúnio matará o ímpio, e os que odeiam o justo serão condenados. 22. O Senhor resgata a alma dos seus servos, e dos que nele confiam nenhum será condenado. Salmos 35, 1. Contende, Senhor, com os que contendem comigo, peleja contra os que contra mim pelejam. 2. Embraça o escudo e o broquel e ergue-te em meu auxílio. 3. Empunha a lança e reprime o passo aos meus perseguidores, dize a minha alma, eu sou a tua salvação. 4. Sejam confundidos e cobertos de vexame os que buscam tirar-me a vida, retrocedam e sejam envergonhados os que tramam contra mim. 5. Sejam como a palha ao léu do vento, impelindo-os o anjo do Senhor. 6. Torne feliz o caminho tenebroso e escorregadio, e o anjo do Senhor os persiga. 7. Pois sem causa me tramaram laços, sem causa abriram cova para minha vida. 8. Venha sobre o inimigo a destruição, quando ele menos pensar, e prendam nos laços que tramou ocultamente, caia neles para sua própria ruína. 9. E minha alma se regozijará no Senhor e se deleitará na sua salvação. 10. Todos os meus ossos dirão, Senhor, quem contigo se assemelha? Pois livras o aflito daquele que é de mais forte para ele, o mísero e o necessitado, dos seus extorsionários. 11. Levantam-se-me com as testemunhas e me arguem de coisas que eu não sei. 12. Pagam-me o mal pelo bem, o que é desolação para minha alma. 13. Quanto a mim, porém, estando eles enfermos, as minhas vestes eram pano de saco, eu afligia minha alma com jejum e oração me reclinava sobre o peito. 14. Portava-me como se eles fossem meus amigos ou meus irmãos, andava curvado, de luto, como quem chora por sua mãe. 15. Quando, porém, tropecei, eles se alegraram e se reuniram-se contra mim. Os abjetos, que eu não conhecia, dilaceraram-me sem tréguas. 16. Como vis bufões em festins, rangiam contra mim os dentes. 17. Até quando, Senhor, ficarás olhando? Livra-me a alma das violências deles, dos leões, a minha predileta. 18. Dar-te-ei graças na grande congregação, louvar-te-ei no meio da multidão poderosa. 19. Não se alegrem de mim os meus inimigos,
baixo desejo. Não digam, demos cabo dele. 26. Envergonhem-se juntamente, sejam cobertos de vexame os que se alegram com o meu mal, cubram-se de pejo e ignomínia os que se engrandecem contra mim. 27. Cantem de júbilo e se alegrem os que têm prazer na minha retidão, e digam sempre, glorificado seja o Senhor, que se compraz na prosperidade do seu servo. 28. E a minha língua celebrará a tua justiça e o teu louvor todo o dia. Salmos 36, 1. Há no coração do ímpio a voz da transgressão, não há temor de Deus diante de seus olhos. 2. Porque a transgressão lisonjeia seus olhos e lhe diz que a sua iniquidade não há de ser descoberta, nem detestada. 3. As palavras de sua boca são malícia e dolo, abjurou o discernimento e a prática do bem. 4. No seu leito, maquina perversidade, detém-se em caminho que não é bom, não se despega do mal. 5. A tua benignidade, Senhor, chega até aos céus, até as nuvens, a tua fidelidade. 6. A tua justiça é como as montanhas de Deus, os teus juízos, como um abismo profundo. Tu, Senhor, preservas os homens e os animais. 7. Como é preciosa, ó Deus, a tua benignidade. Por isso, os filhos dos homens se acolhem à sombra das tuas asas. 8. Fartam-se da abundância da tua casa, e na torrente das tuas delícias lhes dás de beber. 9. Pois em ti está o manancial da vida, na tua luz vemos a luz. 10. Continua a tua benignidade aos que te conhecem, e a tua justiça, aos retos de coração. 11. Não me calque o pé da insolência, nem me repira a mão dos ímpios. 12. Tombaram os obreiros da iniquidade, estão derruídos e já não podem levantar-se. Salmos 37, 1. Não te indignes por causa dos malfeitores, nem tenhas inveja dos que praticam a iniquidade. 2. Pois eles dentro em breve definharão como a relva e murcharão como a erva verde. 3. Confia no Senhor e faz o bem, habita na terra e alimenta-te da verdade. 4. Agrada-te do Senhor, e Ele satisfará os desejos do teu coração. 5. Entrega o teu caminho ao Senhor, confia nele, e o mais Ele fará. 6. Fará sobressair a tua justiça como a luz e o teu direito, como o sol ao meio-dia. 7. Descansa no Senhor e espera nele, não te irrites por causa do homem que prospera em seu caminho, por causa do que leva a cabo os seus maus desígnios. 8. Deixa a ira, abandona o furor, não te impacientes, certamente, isso acabará mal. 9. Porque os malfeitores serão exterminados, mas os que esperam no Senhor possuirão a terra. 10. Mais um pouco de tempo, e já não existirá ímpio, procurarás o seu lugar e não o acharás. 11. Mas os mansos herdarão a terra e se deleitarão na abundância de paz. 12. Trama o ímpio contra o justo e contra ele rige os dentes. 13. Rir-se-á dele o Senhor, pois vê estar se aproximando o seu dia. 14. Os ímpios arrancam da espada e distendem o arco para bater o pobre necessitado, para matar os que trilham no reto caminho. 15. A sua espada, porém, lhes traspassará o próprio coração, e os seus arcos serão espedaçados. 16. Mais vale o pouco do justo que a abundância de muitos ímpios. 17. Pois os braços dos ímpios serão quebrados, mas os justos, o Senhor os sustém. 18. O Senhor conhece os dias dos íntegros, a herança deles permanecerá para sempre. 19. Não serão envergonhados nos dias do mal e nos dias da fome se fartarão. 20. Os ímpios, no entanto, perecerão, e os inimigos do Senhor serão como o viço das pastagens, serão aniquilados e se desfarão em fumaça. 21. O ímpio pede emprestado e não paga, o justo, porém, se compadece e dá. 22. Aqueles a quem o Senhor abençoa possuirão a terra, e serão exterminados aqueles a quem amaldiçoa. 23. O Senhor firma os passos do homem bom e no seu caminho se compraz. 24. Se cair, não ficará prostrado, porque o Senhor o segura pela mão. 25. Fui moço e já, agora, sou velho, porém jamais vi o justo desamparado, nem a sua descendência mendigar o pão. 26. É sempre compassivo e empresta, e a sua descendência será uma bênção. 27. Aparta-te do mal e faz o bem, e será perpétua tua morada. 28. Pois o Senhor ama a justiça e não desampara os seus santos, serão preservados para sempre, mas a descendência dos ímpios será exterminada. 29. Os justos
habitarão para sempre. 30. A boca do justo profere sabedoria, e a sua língua fala o que é justo. 31. No coração tem ele a lei do seu Deus, os seus passos não vacilarão. 32. O perverso espreita o justo e procura tirar-lhe a vida. 33. Mas o Senhor não o deixará nas suas mãos, nem o condenará quando for julgado. 34. Espera no Senhor, segue o seu caminho, e ele te exaltará para possuires a terra. Presenciarás isso quando os ímpios forem exterminados. 35. Viu o ímpio prepotente a expandir-se qual cedro do Líbano. 36. Passei, e eis que desaparecera, procurei-o, e já não foi encontrado. 37. Observa o homem íntegro e atenta no que é reto, porquanto o homem de paz terá posteridade. 38. Quanto aos transgressores, serão, alma, destruídos, a descendência dos ímpios será agudo, exterminada. 39. Vem do Senhor a salvação dos justos, ele é a sua fortaleza no dia da tribulação. 40. O Senhor os ajuda e os livra, livra-os dos ímpios e os salva, porque nele busca o refúgio. Salmos 38, 1. Não me repreendas, Senhor, na tua ira, nem me castigues no teu furor. 2. Cravam-se em mim as tuas setas, e a tua mão recai sobre mim. 3. Não há parte sã na minha carne, por causa da tua indignação, não há saúde nos meus ossos, por causa do meu pecado. 4. Pois já se elevam acima de minha cabeça as minhas iniquidades, como fardos pesados, excedem as minhas forças. 5. Tornam-se infectas e purulentas as minhas chagas, por causa da minha loucura. 6. Sinto-me encurvado e sobremodo abatido, ando de luto o dia todo. 7. Ardem-me os lombos, e não há parte sã na minha carne. 8. Estou aflito e muito quebrantado, dou gemidos por efeito do desassossego do meu coração. 9. Na tua presença, Senhor, estão os meus desejos todos, e a minha ansiedade não te oculta. 10. Bate-me excitado o coração, faltam-me as forças, e a luz dos meus olhos, essa mesma já não está comigo. 11. Os meus amigos e companheiros afastam-se da minha praga, e os meus parentes ficam de longe. 12. Armam ciladas contra mim os que tramam tirar minha vida, os que me procuram fazer o mal dizem coisas perniciosas, imaginam engano todo o dia. 13. Mas eu, como surdo, não ouço, e, qual mudo, não abro a boca. 14. Sou, com efeito, como quem não ouve em cujos lábios não há réplica. 15. Pois em ti, Senhor, espero, tu me atenderás, Senhor, Deus meu. 16. Porque eu dizia, não suceda que se alegrem de mim e contra mim se engrandeçam quando me resvala o pé. 17. Pois estou prestes a tropeçar, a minha dor está sempre perante mim. 18. Confesso a minha iniquidade, suporto tristeza por causa do meu pecado. 19. Mas os meus inimigos são rigorosos e fortes, e são muitos os que sem causa me odeiam. 20. Da mesma sorte, os que pagam o mal pelo bem são meus adversários.
os meus pais o foram. 13. Desvia de mim o olhar, para que eu tome alento, antes que eu passe e deixe de existir. Salmos 41. Esperei confiantemente pelo Senhor, ele se inclinou para mim e me ouviu quando clamei por socorro. 2. Tirou-me de um poço de perdição, de um tremedal de lama, colocou-me os pés sobre uma rocha e me firmou os passos. 3. E me pôs nos lábios um novo cântico, um hino de louvor ao nosso Deus. Muitos verão essas coisas, temerão e confiarão no Senhor. 4. Bem-aventurado o homem que põe no Senhor a sua confiança e não pende para os arrogantes, nem para os afeiçoados à mentira. 5. São muitas, Senhor, Deus meu, as maravilhas que tens operado e também os teus desígnios para conosco, ninguém há que se possa igualar contigo. Eu quisera anunciá-los e deles falar, mas são mais do que se pode contar. 6. Sacrifícios e ofertas não quiseste, abriste os meus ouvidos, holocaustos e ofertas pelo pecado não requeres. 7. Então, eu disse, eis aqui estou, no rolo do livro está escrito a meu respeito. 8. Agrada-me fazer a tua vontade, ó Deus meu, dentro do meu coração, está a tua lei. 9. Proclamei as boas novas de justiça na grande congregação, jamais cerrei os lábios, tu o sabes, Senhor. 10. Não ocultei no coração a tua justiça, proclamei a tua fidelidade e a tua salvação, não escondi da grande congregação a tua graça e a tua verdade. 11. Não retenhas de mim, Senhor, as tuas misericórdias, guardem-me sempre a tua graça e a tua verdade. 12. Não tem conta os males que me cercam, as minhas iniquidades me alcançaram, tantas, que me impedem a vista, são mais numerosas que os cabelos de minha cabeça, e o coração me desfalece. 13. Praza-te, Senhor, em livrar-me, dá-te pressa, ó Senhor, em socorrer-me. 14. Sejam alma envergonhados e cobertos de vexame os que me demandam a vida, tornem atrás e cubram-se de ignomínia os que se comprazem no meu mal. 15. Sofram perturbação por causa da sua ignomínia os que dizem, bem feito. Bem feito. 16. Folguem e se rejubilem todos os que te buscam, os que amam a tua salvação digam sempre, o Senhor seja magnificado. 17. Eu sou pobre e necessitado, porém o Senhor cuida de mim, tu és o meu amparo e o meu libertador, não te detenhas, ó Deus meu. Salmos 41. Bem-aventurado que acode ao necessitado, o Senhor o livra no dia do mal. 2. O Senhor o protege, preserva-lhe a vida e o faz feliz na terra, não o entrega à destruição dos seus inimigos. 3. O Senhor o assiste no leito da enfermidade, na doença, tu lhe afofas a cama. 4. Disse eu, compadece-te de mim, Senhor, sara minha alma, porque pequei contra ti. 5. Os meus inimigos falam mal de mim, quando morrerá ele perecerá o nome. 6. Se algum deles me vem visitar, diz coisas vãs, amontoando no coração malícias, ensaindo, é disso que fala. 7. De mim rosnam alma todos os que me odeiam, engendram males contra mim, dizendo. 8. Peste maligna deu ele, e caiu de cama, já não há de levantar-se. 9. Até o meu amigo íntimo, em quem eu confiava, que comia do meu pão, levantou contra mim o calcanhar. 10. Tu, porém, Senhor, compadece-te de mim e levanta-me, para que eu lhes pague segundo merecem. 11. Com isto conheço que tu te agradas de mim, e não triunfa contra mim o meu inimigo. 12. Quanto a mim, tu me sustentas
à vista dos nossos inimigos, e os que nos odeiam nos tomam por seu despojo. 11. Entregaste-nos como ovelhas para o corte e nos espalhaste entre as nações. 12. Vendes por um nada o teu povo e nada lucras com o seu preço. 13. Tu nos fazes opróbrio dos nossos vizinhos, escárnio e zombaria aos que nos rodeiam. 14. Põe-nos por ditado entre as nações, alvo de meneios de cabeça entre os povos. 15. A minha ignomínia está sempre diante de mim, cobre-se de vergonha o meu rosto. 16. Ante os gritos do que afronta e blasfema, à vista do inimigo e do vingador. 17. Tudo isso nos sobreveio, entretanto, não nos esquecemos de ti, nem fomos infiéis à tua aliança. 18. Não tornou atrás o nosso coração, nem se desviaram os nossos passos dos teus caminhos. 19. Para nos esmagares onde vivem os chacais e nos envolveres com as sombras da morte. 20. Se tivéssemos esquecido o nome do nosso Deus ou tivéssemos estendido as mãos a Deus estranho. 21. Porventura, não o teria atinado Deus, ele, que conhece os segredos dos corações. 22. Mas, por amor de ti, somos entregues à morte continuamente, somos considerados como ovelhas para o matadouro. 23. Desperta. Porque dormes, Senhor? Desperta. Não nos rejeites para sempre. 24. Porque escondes a face e te esqueces da nossa miséria e da nossa opressão. 25. Pois a nossa alma está abatida até o pó, e o nosso corpo, como que pegado no chão. 26. Levanta-te para socorrer-nos e resgata-nos por amor da tua benignidade. Salmos 45, 1. De boas palavras transborda o meu coração. Ao rei consagro que conduz, a minha língua é como a pena de habilidoso escritor. 2. Tu és o mais formoso dos filhos dos homens, nos teus lábios se extravasou a graça, por isso, Deus te abençoe para sempre. 3. Cinge a espada no teu flanco, herói, cinge a tua glória e a tua majestade. 4. E nessa majestade cavalga prosperamente, pela causa da verdade e da justiça, e a tua destra te ensinará proezas. 5. As tuas setas são agudas, penetram no coração dos inimigos do rei, os povos caem submissos a ti. 6. O teu trono, ó Deus, é para todo sempre, cetro de equidade é o cetro do teu reino. 7. Amas a justiça e odeias a iniquidade, por isso, Deus, o teu Deus, te ungiu com olhos de alegria, como a nenhum dos teus companheiros. 8. Todas as tuas vestes recendem a mirra, aloés e cássia, de palácios de marfim ressoam instrumentos de cordas que te alegram. 9. Filhas de rei se encontram entre as tuas damas de honra, à tua direita está a rainha adornada de ouro finíssimo de Ofir. 10. Ouve, filha, vê, dá atenção, esquece o teu povo e a casa de teu pai. 11. Então, o rei cobiçará a tua formosura, pois ele é o teu senhor, inclina-te perante ele. 12. A ti virá a filha de Tiro trazendo donativos, os mais ricos do povo te pedirão favores. 13. Toda a formosura é a filha do rei no interior do palácio, a sua vestidura é recamada de ouro. 14. Em roupagens bordadas conduzem-na perante o rei, as virgens, suas companheiras que a seguem, serão trazidas à tua presença. 15. Serão dirigidas com alegria e regozijo, entrarão no palácio do rei. 16. Em vez de teus pais, serão teus filhos, os quais farás príncipes por toda a terra. 17. O teu nome, eu o farei celebrado de geração a geração, e, assim, os povos te louvarão para todo sempre. Salmos 46, 1. Deus é o nosso refúgio e fortaleza, socorro bem presente nas tribulações. 2. Portanto, não temeremos ainda que a terra se transtorne e os montes se abalem no seio dos mares. 3. Ainda que as águas tumultuem e espumejem e na sua fúria os montes se estremeçam. 4. Ao rio, cujas correntes alegram a cidade de Deus, o santuário das moradas do Altíssimo. 5. Deus está no meio dela, jamais será abalada, Deus ajudará desde antemanhã. 6. Brama as nações, reinos se abalam, ele faz ouvir a sua voz, e a terra se dissolve. 7. O Senhor dos exércitos está conosco, o Deus de Jacó é o nosso refúgio. 8. Vinde, contemplai as obras do Senhor, que assolações efetuou na terra. 9. Ele põe termo à guerra até aos confins do mundo, quebra o arco e despedaça a lança, queima os carros no fogo. 10. Aquietai-vos
Senhor é o nosso refúgio. Salmos 47, 1. Batei palmas, todos os povos, celebrai a Deus com vozes de júbilo. 2. Pois o Senhor Altíssimo é tremido, é o grande Rei de toda a terra. 3. Ele nos submeteu os povos e pôs sob os nossos pés as nações. 4. Escolheu-nos a nossa herança, a glória de Jacó, a quem ele ama. 5. Subiu Deus por entre aclamações, o Senhor, ao som de trombeta. 6. Salmodiai a Deus, cantai louvores, salmodiai ao nosso Rei, cantai louvores. 7. Deus é o Rei de toda a terra, salmodiai com harmonioso cântico. 8. Deus reina sobre as nações, Deus se senta no seu santo trono. 9. Os príncipes dos povos se reúnem, o povo do Deus de Abraão, porque a Deus pertencem os escudos da terra, ele se exaltou gloriosamente. Salmos 48, 1. Grande é o Senhor e muito digno de ser louvado, na cidade do nosso Deus. 2. Seu santo monte, belo e sobranceiro, é a alegria de toda a terra, o monte Sião, para os lados do norte, a cidade do grande rei. 3. Nos palácios dela, Deus se faz conhecer como alto refúgio. 4. Por isso, eis que os reis se coligaram juntos, uniram-se. 5. Bastou-lhes vê-lo, e se espantaram, tomaram-se de assombro e fugiram apressados. 6. O terror ali os venceu, e sentiram dores como de parturiente. 7. Com vento oriental destruíste as naus de Tarsis. 8. Como temos ouvido dizer, assim vimos na cidade do Senhor dos Exércitos, na cidade do nosso Deus. Deus a estabelece para sempre. 9. Pensamos, ó Deus, na tua misericórdia no meio do teu templo. 10. Como o teu nome, ó Deus, assim teu louvor se estende até aos confins da terra, a tua destra está cheia de justiça. 11. Alegre-se o monte Sião, exultem as filhas de Judá, por causa dos teus juízos. 12. Percorrei a Sião, rodeai a toda, contai-lhe as torres. 13. Notai bem os seus baluartes, observai os seus palácios, para narrardes as gerações vindouras. 14. Que este é Deus, o nosso Deus para todo sempre, ele será nosso guia até a morte. Salmos 49, 1. Povos todos, escutai isto, dai ouvidos, moradores todos da terra. 2. Tanto plebeus como os de fina estirpe, todos juntamente, ricos e pobres. 3. Os meus lábios falarão sabedoria, e o meu coração terá pensamentos judiciosos. 4. Inclinarei os ouvidos a uma parábola, decifrarei o meu enigma ao som da harpa. 5. Porque hei de eu temer nos dias da tribulação, quando me saltei a iniquidade dos que me perseguem. 6. Dos que confiam nos seus bens e na sua muita riqueza se gloriam. 7. Ao irmão, verdadeiramente, ninguém o pode remir, nem pagar por ele a Deus o seu resgate. 8. Pois a redenção da alma deles é caríssima, e cessará a tentativa para sempre. 9. Para que continue a viver perpetuamente não veja a cova. 10. Porquanto vê-se morrerem os sábios e perecerem tanto o estulto como o inepto, os quais deixam a outros as suas riquezas. 11. O seu pensamento último é que as suas casas serão perpétuas e as suas moradas, para todas as gerações, chegam a dar seu próprio nome às suas terras. 12. Todavia, o homem não permanece em sua ostentação, é, antes, como os animais, que perecem. 13. Tal proceder a estultícia deles, assim mesmo os seus seguidores aplaudem o que eles dizem. 14. Como ovelhas são postos na sepultura, a morte é o seu pastor, e eles descem diretamente para a cova, onde a sua formosura se consome, a sepultura é o lugar em que habitam. 15. Mas Deus remirá a minha alma do poder da morte, pois ele me tomará para si. 16. Não temas, quando alguém se enriquecer, quando avultar a glória de sua casa. 17. Pois, em morrendo, nada levará consigo, a sua glória não o acompanhará. 18. Ainda que durante a vida ele se tenha lisonjeado, e ainda que o louvem quando faz o bem a si mesmo. 19. Irá ter com a geração de seus pais, os quais já não verão a luz. 20. O homem, revestido de honrarias, mas sem entendimento, é, antes, como os animais, que perecem. Salmo 50, 1. Fala o poderoso, o Senhor Deus, e chama a terra desde o levante até o poente. 2. Desde Sião, excelência de formosura, resplandece Deus. 3. Vem o
nosso Deus e não guarda silêncio, perante ele arde um fogo devorador, ao seu redor esbraveja grande tormenta. 4. Intima os céus lá em cima e a terra, para julgar o seu povo. 5. Congregai os meus santos, os que comigo fizeram aliança por meio de sacrifícios. 6. Os céus anunciam a sua justiça, porque é o próprio Deus que julga. 7. Escuta, povo meu, e eu falarei, ó Israel, e eu testemunharei contra ti. Eu sou Deus, o teu Deus. 8. Não te repreendo pelos teus sacrifícios, nem pelos teus holocaustos continuamente perante mim. 9. De tua casa não aceitarei novilhos, nem bodes, dos teus apriscos. 10. Pois são meus todos os animais do bosque, as alimárias aos milhares sobre as montanhas. 11. Conheço todas as aves dos montes, e são meus todos os animais que pululam no campo. 12. Se eu tivesse fome, não tu diria, pois o mundo é meu e quanto nele se contém. 13. Acaso, como eu carne de touros? Ou bebo sangue de cabritos? 14. Oferece a Deus sacrifício de ações de graça e cumpre os teus votos para com o Altíssimo. 15. Invoca-me no dia da angústia, eu te livrarei, e tu me glorificarás. 16. Mas ao impedir Deus, de que te serve repetires os meus preceitos e teres nos lábios a minha aliança. 17. Uma vez que aborreces a disciplina e rejeitas as minhas palavras. 18. Fizeis um ladrão, tu te comprases nele, aos adúlteros te associas. 19. Soltas a boca para o mal, e a tua língua trama enganos. 20. Sentas-te para falar contra teu irmão e difamas o filho de tua mãe. 21. Tens feito estas coisas, e eu me calei, pensavas que eu era teu igual, mas eu te arguirei e porei tudo à tua vista. 22. Considerai, pois, isto, vós que vos esqueceis de Deus, para que não vos despedace, sem haver quem vos livre. 23. O que me oferece sacrifício de ações de graças, esse me glorificará, e ao que prepare o seu caminho, dar-lhe-ei que veja a salvação de Deus. Salmo 51. Compadece-te de mim, ó Deus, segundo a tua benignidade, e, segundo a multidão das tuas misericórdias, apaga as minhas transgressões. 2. Lava-me completamente da minha iniquidade e purifica-me do meu pecado. 3. Pois eu conheço as minhas transgressões, e o meu pecado está sempre diante de mim. 4. Pequei contra ti somente, e fiz o que é mal perante os teus olhos, de maneira que serás tido por justo no teu falar e puro no teu julgar. 5. Eu nasci na iniquidade, e em pecado me concebeu minha mãe. 6. Eis que te comprases na verdade no íntimo e no recôndito me fazes conhecer a sabedoria. 7. Purifica-me com sopo, e ficarei limpo, lava-me, e ficarei mais alvo que a neve. 8. Faz-me ouvir júbilo e alegria, para que exultem os ossos que esmagaste. 9. Esconde o rosto dos meus pecados e apaga todas as minhas iniquidades. 10. Cria em mim, ó Deus, um coração puro e renova dentro de mim um espírito inabalável. 11. Não me repulses da tua presença, nem me retires o teu Santo Espírito. 12. Restitui-me a alegria da tua salvação e sustenta-me com um espírito voluntário. 13. Então, ensinarei aos transgressores os teus caminhos, e os pecadores se converterão a ti. 14. Livra-me dos crimes de sangue, ó Deus, Deus da minha salvação, e a minha língua exaltará a tua justiça. 15. Abre, Senhor, os meus lábios, e a minha boca manifestará os teus louvores. 16. Pois não te comprases em sacrifícios, do contrário, eu te daria, e não te agradas de holocaustos. 17. Sacrifícios agradáveis a Deus são o espírito quebrantado, coração compungido e contrito, não o desprezarás, ó Deus. 18. Faze bem a Sião, segundo a tua boa vontade, edifica os muros de Jerusalém. 19. Então, te agradarás dos sacrifícios de justiça, dos holocaustos e das ofertas queimadas, e sobre o teu altar se oferecerão novilhos. Salmo 52. 1. Porque te glorias na maldade, ó homem poderoso? Pois a bondade de Deus dura para sempre. 2. A tua língua urde planos de destruição, é qual navalha afiada, ó praticadora de enganos. 3. Amas o mal antes que o bem, preferes mentir a falar retamente. 4. Amas todas as palavras devoradoras,
quem entenda, se há quem busque a Deus. 3. Todos se extraviaram e juntamente se corromperam, não há quem faça bem, não há nem sequer um. 4. Acaso não entendem os obreiros da iniquidade? Esses, que devoram o meu povo como quem come pão? Eles não invocam a Deus. 5. Tomam-se de grande pavor, onde não há quem temer, porque Deus dispersa os ossos daquele que te fitia, tu os envergonhas, porque Deus os rejeita. 6. Quem me dera que de Sião viesse já o livramento de Israel. Quando Deus restaurar a sorte do seu povo, então exultará Jacó, e Israel se alegrará. Salmo 54, 1. Ó Deus, salva-me pelo teu nome, e faz-me justiça, pelo teu poder. 2. Escuta, ó Deus, a minha oração, dá ouvidos às palavras da minha boca. 3. Pois contra mim se levantam os insolentes, e os violentos procuram tirar minha vida. Não tem Deus diante de si. 4. Eis que Deus é o meu ajudador, o Senhor é quem me sustenta a vida. 5. Ele retribuirá o mal aos meus opressores, por tua fidelidade dá cabo deles. 6. Oferecer-te-ei voluntariamente sacrifícios, louvarei o teu nome, ó Senhor, porque é bom. 7. Pois me livrou de todas as tribulações, e os meus olhos se enchem com a ruína dos meus inimigos. Salmo 55, 1. Dá ouvidos, ó Deus, a minha oração, não te escondas da minha súplica. 2. Atende-me e responde-me, sinto-me perplexo em minha queixa e ando perturbado. 3. Por causa do clamor do inimigo e da opressão do ímpio, pois sobre mim lançam calamidade e furiosamente me hostilizam. 4. Estremece-me no peito o coração, terrores de morte me salteiam. 5. Temor e tremor me sobrevêm, e horror se apodera de mim. 6. Então, disse eu, quem me dera asas como de pomba. Voaria e acharia pouso. 7. Eis que fugiria para longe e ficaria no deserto. 8. Dar-me-ia pressa em abrigar-me do vendaval e da procela. 9. Destrói, Senhor, e confunde os seus conselhos, porque vejo violência e contenda na cidade. 10. Dia e noite giram nas suas muralhas, e muros adentro, campeia a perversidade e a malícia. 11. Há destruição no meio delas, das suas praças não se afastam a opressão e o engano. 12. Com efeito, não é inimigo que me afronta, se o fosse, eu o suportaria, nem é o que me odeia quem se exalta contra mim, pois dele eu me esconderia. 13. Mas és tu, homem meu igual, meu companheiro e meu íntimo amigo. 14. Juntos andávamos, juntos nos entretínhamos e íamos com a multidão à casa de Deus. 15. A morte os assalte, e vivos desçam a cova. Porque há maldade nas suas moradas e no seu íntimo. 16. Eu, porém, invocarei a Deus, e o Senhor me salvará. 17. À tarde, pela manhã e ao meio-dia, farei as minhas queixas e lamentarei, e ele ouvirá a minha voz. 18. Livra minha alma, em paz, dos que me perseguem, pois são muitos contra mim. 19. Deus ouvirá e lhes responderá, ele, que preside desde a eternidade, porque não há neles mudança nenhuma, e não temem a Deus. 20. Tal homem estendeu as mãos contra os que tinham paz com ele, corrompeu a sua aliança. 21. A sua boca era mais macia que a manteiga, porém no coração havia guerra, as suas palavras eram mais brandas que o azeite, contudo, eram espadas desembainhadas. 22. Confia os teus cuidados ao Senhor, e ele te susterá, jamais permitirá que o justo seja abalado. 23. Tu, porém, ó Deus, os precipitarás à cova profunda, homens sanguinários e fraudulentos não chegarão à metade dos seus dias, eu, todavia, confiarei em ti. Salmo 56, 1. Tem misericórdia de mim, ó Deus, porque o homem procura ferir-me, e me oprime pelejando todo o dia. 2. Os que me espreitam continuamente querem ferir-me, e são muitos os que atrevidamente me combatem. 3. Em me vindo temor, hei de confiar em ti. 4. Em Deus, cuja palavra eu exalto, neste Deus ponho a minha confiança e nada temerei. Que me pode fazer um mortal? 5. Todo dia torcem as minhas palavras, os seus pensamentos são todos contra mim para o mal. 6. Ajuntam-se, escondem-se, espionam os meus passos, como aguardando a hora de me darem cabo da vida. 7. Dá-lhes a retribuição segundo a sua iniquidade. Derriba os povos, ó Deus, na tua ira. 8. Contaste os meus passos quando sofri perseguição.
agrada aos meus inimigos. Bem sei isto, que Deus é por mim. 10. Em Deus, cuja palavra eu louvo, no Senhor, cuja palavra eu louvo. 11. Neste Deus ponho a minha confiança e nada temerei. Que me pode fazer o homem? 12. Os votos que fiz, eu os manterei, ó Deus, render-te-ei ações de graças. 13. Pois da morte me livraste a alma, sim, livraste da queda aos meus pés, para que eu ande na presença de Deus, na luz da vida. Salmo 57, 1. Tem misericórdia de mim, ó Deus, tem misericórdia, pois em ti a minha alma se refugia, à sombra das tuas asas me abrigo, até que passem as calamidades. 2. Clamarei ao Deus Altíssimo, ao Deus que por mim tudo executa. 3. Ele dos céus me envia o seu auxílio e me livra, cobre de vergonha os que me ferem. Envia a sua misericórdia e a sua fidelidade. 4. Acha-se a minha alma entre leões, ávidos de devorar os filhos dos homens, lanças e flechas são os seus dentes, espada afiada, a sua língua. 5. Seja exaltado, ó Deus, acima dos céus, e em toda a terra esplenda a tua glória. 6. Armaram rede aos meus passos, a minha alma está abatida, abriram cova diante de mim, mas eles mesmos caíram nela. 7. Firme está o meu coração, ó Deus, o meu coração está firme, cantarei e entoarei louvores. 8. Desperta, ó minha alma. Despertai, lira e harpa. Quero acordar a alva. 9. Render-te-ei graças entre os povos, cantar-te-ei louvores entre as nações. 10. Pois a tua misericórdia se eleva até aos céus, e a tua fidelidade até às nuvens. 11. Seja exaltado, ó Deus, acima dos céus, e em toda a terra esplenda a tua glória. Salmo 58, 1. Falais verdadeiramente justiça, ó juízes, julgais com retidão os filhos dos homens. 2. Longe disso, antes, no íntimo engendrais iniquidades e distribuís na terra a violência de vossas mãos. 3. Desviam-se os ímpios desde a sua concepção, nascem e já se desencaminham, proferindo mentiras. 4. Tem peçonha semelhante à peçonha da serpente, são como a víbora surda, que tapa os ouvidos. 5. Para não ouvir a voz dos encantadores, do mais fascinante em encantamentos. 6. Ó Deus, quebra-lhes os dentes na boca, arranca, Senhor, os queixais aos leõezinhos. 7. Desapareçam como águas que se escoam, ao dispararem flechas, fiquem elas embotadas. 8. Sejam como a lesma, que passa diluindo-se, como o aborto de mulher, não vejam nunca o sol. 9. Como espinheiros, antes que vossas panelas sintam deles o calor, tanto os verdes como os que estão em brasas serão arrebatados como por um redemoinho. 10. Alegrar-se-á o justo quando vir a vingança, banhará os pés no sangue do ímpio. 11. Então, se dirá, na verdade, há recompensa para o justo, há um Deus, com efeito, que julga na terra. Salmo 59, 1. Livra-me, Deus meu, dos meus inimigos, põe-me acima do alcance dos meus adversários. 2. Livra-me dos que praticam a iniquidade, salva-me dos homens sanguinários. 3. Pois que armam ciladas a minha alma, contra mim se reúnem os fortes, sem transgressão minha, ó Senhor, ou pecado meu. 4. Sem culpa minha, eles se apressam e investem, desperta, vem ao meu encontro e vê. 5. Tu, Senhor, Deus dos exércitos, és o Deus de Israel, desperta, pois, e vem de encontro a todas as nações, não te compadeças de nenhum dos que traiçoeiramente praticam a iniquidade. 6. Ao anoitecer, uivam como cães, à volta da cidade. 7. Alardeiam de boca, em seus lábios há espadas. Pois dizem eles, quem há que nos escute? 8. Mas tu, Senhor, te rirás deles, zombarás de todas as nações. 9. Em ti, força minha, esperarei, pois Deus é meu alto refúgio. 10. Meu Deus virá ao meu encontro com a sua benignidade, Deus me fará ver o meu desejo sobre os meus inimigos. 11. Não os mates, para que o meu povo não se esqueça, dispersa-os pelo teu poder e abate-os, ó Senhor, escudo nosso. 12. Pelo pecado de sua boca, pelas palavras dos seus lábios, na sua própria soberba sejam enredados e pela abominação e mentiras que proferem. 13. Consome-os com indignação, consome-os, de sorte que jamais existam e se saiba que reina Deus em Jacó, até aos confins da terra. 14.
Ao anoitecer, uivam como cães, à volta da cidade. 15. Vagueiam à procura de comida e, se não se fartam, então, rosnam. 16. Eu, porém, cantarei a tua força, pela manhã louvarei com alegria tua misericórdia, pois tu me tens sido alto refúgio e proteção no dia da minha angústia. 17. A ti, força minha, cantarei louvores, porque Deus é meu alto refúgio, é o Deus da minha misericórdia. Salmos 61. Ó Deus, tu nos rejeitaste, nos dispersaste, tens estado indignado, ó, restabelece-nos. 2. Abalaste a terra, fendeste-a, prepara-lhe as brechas, pois ela ameaça ruir. 3. Fizeste o teu povo experimentar reveses e nos deste a beber vinho que atordoa. 4. Deste um estandarte aos que te temem, para fugirem de diante do arco. 5. Para que os teus amados sejam livres, salva com a tua destra e responde-nos. 6. Falou Deus na sua santidade, exultarei, dividirei Siquém e medirei o vale de Sucote. 7. Meu é Gileade, meu é Manassés, Efraim é a defesa de minha cabeça, Judá é o meu cetro. 8. Moabe, porém, é a minha bacia de lavar, sobre Edom atirarei a minha sandália, sobre a Filístia jubilarei. 9. Quem me conduzirá à cidade fortificada? Quem me guiará até Edom? 10. Não nos rejeitaste, ó Deus? Tu não sais, ó Deus, com os nossos exércitos. 11. Presta-nos auxílio na angústia, pois bom é o socorro do homem. 12. Em Deus faremos proezas, porque Ele mesmo calca aos pés os nossos adversários. Salmo 61. Ouve, ó Deus, a minha súplica, atende a minha oração. 2. Desde os confins da terra clamo por ti, no abatimento do meu coração. 3. Pois tu me tens sido refúgio e torre forte contra o inimigo. 4. Assista eu no teu tabernáculo, para sempre, no esconderijo das tuas asas, eu me abrigo. 5. Pois ouviste, ó Deus, os meus votos e me deste a herança dos que temem o teu nome. 6. Dias sobre dias acrescentas ao rei, duram os seus anos gerações após gerações. 7. Permaneça para sempre diante de Deus, concede-lhe que a bondade e a fidelidade o preservem. 8. Assim, salmodiarei o teu nome para sempre, para cumprir, dia após dia, os meus votos. Salmo 62. 1. Somente em Deus, ó minha alma, espera silenciosa, dele vem a minha salvação. 2. Só Ele é a minha rocha, e a minha salvação, e o meu alto refúgio, não serei muito abalado. 3. Até quando acometereis vós a um homem, todos vós, para o derribardes, como se fosse uma parede pendida ou um muro prestes a cair? 4. Só pensam em derribá-lo da sua dignidade, na mentira se comprazem, de boca bendizem, porém no interior maldizem. 5. Somente em Deus, ó minha alma, espera silenciosa, porque dele vem a minha esperança. 6. Só Ele é a minha rocha, e a minha salvação, e o meu alto refúgio, não serei jamais abalado. 7. De Deus dependem a minha salvação e a minha glória, estão em Deus a minha forte rocha e o meu refúgio. 8. Confiai nele, ó povo, em todo o tempo, derramai perante ele o vosso coração, Deus é o nosso refúgio. 9. Somente vaidade são os homens plebeus, falsidade, os de fina estirpe, pesados em balança, eles juntos são mais leves que a vaidade. 10. Não confieis naquilo que extorquis, nem vos vanglorieis na rapina, se as vossas riquezas prosperam, não ponhais nelas o coração. 11. Uma vez falou Deus, 2 vezes ouvi isso, que o poder pertence a Deus. 12. A ti, Senhor, pertence a graça, pois a cada um retribui segundo as suas obras. Salmo 63. 1. Ó Deus, tu és o meu Deus forte, eu te busco ansiosamente, a minha alma tem sede de ti, meu corpo te almeja, como terra árida, exausta, sem água. 2. Assim, eu te contemplo no santuário, para ver a tua força e a tua glória. 3. Porque a tua graça é melhor do que a vida, os meus lábios te louvam. 4. Assim, cumpre-me bem dizer-te enquanto eu viver, e em teu nome, levanto as mãos. 5. Como de banho e de gordura afasta-se a minha alma, e com júbilo nos lábios, a minha boca te louva. 6. No meu leito, quando de ti me recordo e te medito, durante a vigília da noite. 7. Porque tu me tens sido um auxílio, à sombra das tuas asas,
eu canto jubiloso. 8. A minha alma pega-se a ti, a tua destra me ampara. 9. Porém os que me procuram a vida para destruir abismar-se-ão nas profundezas da terra. 10. Serão entregues ao poder da espada e virão a ser pasto dos chacais. 11. O rei, porém, se alegra em Deus, quem por ele jura gloriar-se-á, pois se tapará a boca dos que proferem mentira. Salmo 64, 1. Ouve, ó Deus, a minha voz nas minhas perplexidades, preserva-me a vida do terror do inimigo. 2. Esconde-me da conspiração dos malfeitores e do tumulto dos que praticam a iniquidade. 3. Os quais afiam a língua com espada e apontam, quais flechas, palavras amargas. 4. Para as ocultas atingirem o íntegro, contra ele disparam repentinamente e não temem. 5. Teimam no mau propósito, falam secretamente armar ciladas, dizem, quem nos verá. 6. Projetam iniquidade, inquirem tudo o que se pode escogitar, é um abismo o pensamento e o coração de cada um deles. 7. Mas Deus desfere contra eles uma seta, de súbito, se acharão feridos. 8. De sarce, serão levados a tropeçar, a própria língua se voltará contra eles, todos os que os veem a cabeça. 9. E todos os homens temerão, e anunciarão as obras de Deus, e entenderão que ele faz. 10. O justo se alegra no Senhor e nele confia, os de reto coração, todos se gloriam. Salmo 65, 1. A ti, ó Deus, confiança e louvor em Sião. E a ti se pagará o voto. 2. Ó tu que escutas a oração, a ti virão todos os homens. 3. Por causa de suas iniquidades. Se prevalecem as nossas transgressões, tu nos perdoas. 4. Bem-aventurado aquele a quem escolhes e aproximas de ti, para que assista os teus átrios, ficaremos satisfeitos com a bondade de tua casa, o teu santo templo. 5. Com tremidos feitos nos respondes em tua justiça, ó Deus, Salvador nosso, esperança de todos os confins da terra e dos mares longínquos. 6. E por tua força consolidas os montes, fingido de poder. 7. Que aplacas o rugir dos mares, o ruído das suas ondas e o tumulto das gentes. 8. Os que habitam nos confins da terra temem os teus sinais, os que vêm do oriente e do ocidente, tu os fazes exultar de júbilo. 9. Tu visitas a terra e a regas, tu a enriqueces copiosamente, os ribeiros de pé são abundantes de água, preparas o cereal, porque para isso a dispões, desregando-lhe os sulcos, aplanando-lhe as leivas. Tu amoleces com chuviscos e lhe abençoas a produção. 11. Coroas o ouro da tua bondade, as tuas pegadas destilam fartura. 12. Destilam sobre as pastagens do deserto, e de júbilo se revestem os outeiros. 13. Os campos cobrem-se de rebanhos, e os vales vestem-se de espigas, exultam de alegria e cantam. Salmo 66, 1. Aclamai a Deus, toda a terra. 2. Salmodiai a glória do seu nome, dá glória ao seu louvor. 3. Dizei a Deus, que tremidos são os teus feitos. Pela grandeza do teu poder, a ti se mostram submissos os teus inimigos. 4. Prostra-se toda a terra perante ti, canta salmos a ti, salmodia o teu nome. 5. Vinde vede as obras de Deus, tremendos feitos para com os filhos dos homens. 6. Converteu o mar em terra seca, atravessaram o rio Abé, ali, nos alegramos nele. 7. Ele, em seu poder, governa eternamente, os seus olhos vigiam as nações, não se exaltem os rebeldes. 8. Bendizei, ó povos, o nosso Deus, fazei ouvir a voz do seu louvor. 9. O que preserva com vida a nossa alma e não permite que nos resvalem os pés. 10. Pois tu, ó Deus, nos provaste, acrisolaste-nos como se acrisola a prata. 11. Tu nos deixaste cair na armadilha, oprimiste as nossas costas. 12. Fizeste que os homens cavalgassem sobre a nossa cabeça, passamos pelo fogo e pela água, porém, afinal, nos trouxeste para um lugar espaçoso. 13. Entrarei na tua casa com holocaustos, pagaste-ei os meus votos. 14. Que proferiram os meus lábios, e que, no dia da angústia, prometeu a minha boca. 15. Oferecer-te-ei holocaustos de vítimas cevadas, com aroma de carneiros, imolarei novilhos com cabritos. 16. Vinde, ouvi, todos vós que temeis a Deus, e vos contarei o que tem ele feito por minha alma. 17. A ele clamei com a boca, com a
restauração, nem aparta de mim a sua graça. Salmo 67, 1. Seja Deus gracioso para conosco, e nos abençoe, e faça resplandecer sobre nós o rosto. 2. Para que se conheça na terra o teu caminho e, em todas as nações, a tua salvação. 3. Louvem-te os povos, ó Deus, louvem-te os povos todos. 4. Alegrem-se e exultem as gentes, pois julgas os povos com equidade e guias na terra as nações. 5. Louvem-te os povos, ó Deus, louvem-te os povos todos. 6. A terra deu o seu fruto, e Deus, o nosso Deus, nos abençoa. 7. Abençoe-nos Deus, e todos os confins da terra o temerão. Salmo 68, 1. Levanta-se Deus, dispersam-se os seus inimigos, de sua presença fogem os que aborrecem. 2. Como se dissipa a fumaça, assim tu os dispersas, como se derrete a cera ante fogo, assim a presença de Deus perecem os inimigos. 3. Os justos, porém, se regozijam, exultam na presença de Deus e folgam de alegria. 4. Cantai a Deus, salmodiai o seu nome, exaltai o que cavalga sobre as nuvens. Senhor é o seu nome, exultai diante dele. 5. Pai dos órfãos e juiz das viúvas é Deus em sua santa morada. 6. Deus faz que o solitário more em família, tira os cativos para a prosperidade, só os rebeldes habitam em terra estéril. 7. Ao saíres, ó Deus, à frente do teu povo, ao avançares pelo deserto. 8. Tremeu a terra, também os céus gotejaram a presença de Deus, o próprio Sinaí se abalou na presença de Deus, do Deus de Israel. 9. Copiosa chuva derramaste, ó Deus, para a tua herança, quando já ela estava exausta, tu a restabeleceste. 10. Aí habitou a tua grei, em tua bondade, ó Deus, fizeste provisão para os necessitados. 11. O Senhor deu a palavra, grande é a falange das mensageiras das boas novas. 12. Reis de exércitos fogem e fogem, a dona de casa reparte os despojos. 13. Porque repousais entre as cercas dos apriscos? As asas da pomba são cobertas de prata, cujas penas maiores têm o brilho flavo do ouro. 14. Quando o Todo-Poderoso ali dispersa os reis, cai neve sobre o monte Zalmon. 15. O monte de Deus é Bazã, serra de elevações é o monte de Bazã. 16. Porque olhais com inveja, ó montes elevados, o monte que Deus escolheu para sua habitação? O Senhor habitará nele para sempre. 17. Os carros de Deus são 20.000, sim, milhares de milhares. No meio deles está o Senhor, o Sinaí tornou-se um santuário. 18. Subiste às alturas, levaste cativo o cativeiro, recebeste homens por dádivas, até mesmo rebeldes, para que o Senhor Deus habite no meio deles. 19. Bendito seja o Senhor que, dia a dia, leva o nosso fardo. Deus é a nossa salvação. 20. O nosso Deus é o Deus libertador, com Deus, o Senhor, está ao escaparmos da morte. 21. Sim, Deus parte a cabeça dos seus inimigos e o cabeludo, crânio do que anda nos seus próprios delitos. 22. Disse o Senhor, de Bazã os farei voltar, fá-los-ei tornar das profundezas do mar. 23. Para que banhes o pé em sangue, e a língua dos teus cães tenha o seu quinhão dos inimigos. 24. Viu-se, ó Deus, o teu cortejo, o cortejo do meu Deus, do meu rei, no santuário. 25. Os cantores iam adiante, atrás, os tocadores de instrumentos de cordas, em meio a donzelas com adufes. 26. Bendizei a Deus nas congregações, bendizei ao Senhor, vós que sois da estirpe de Israel. 27. Ali está o mais novo, Benjamim, que os precede, os príncipes de Judá, com o seu séquito, os príncipes de Zebulon e os príncipes de Naftali. 28. Reúne, ó Deus, a tua força, força divina que usaste a nosso favor. 29. Oriunda do teu templo em Jerusalém. Os reis te oferecerão presentes. 30. Reprime a fera dos canaviais, a multidão dos fortes como touros e dos povos como novilhos, calcai aos pés os que cobiçam barras de prata. Dispersa os povos que se comprazem na guerra. 31. Príncipes vêm do Egito, a Etiópia corre a estender mãos cheias para Deus. 32. Reinos da terra, cantai a Deus, salmodiai ao Senhor. 33. Aquele que ensina os céus.
os céus da antiguidade, eis que ele faz ouvir a sua voz poderosa. 34. Tributai glória a Deus, a sua majestade está sobre Israel, e a sua fortaleza, nos espaços siderais. 35. Ó Deus, tu és tremido nos teus santuários, o Deus de Israel, ele dá força e poder ao povo. Salmo 69, 1. Salva-me, ó Deus, porque as águas me sobem até a alma. 2. Estou atolado em profundo lamaçal, que não dá pé, estou nas profundezas das águas, e a corrente me submerge. 3. Estou cansado de clamar, secou-se minha garganta, os meus olhos desfalecem de tanto esperar por meu Deus. 4. São mais que os cabelos de minha cabeça os que, sem razão, me odeiam, são poderosos os meus destruidores, os que com falsos motivos são meus inimigos, por isso, tenho de restituir o que não furtei. 5. Tu, ó Deus, bem conheces a minha estultice, e as minhas culpas não te são ocultas. 6. Não sejam envergonhados por minha causa os que esperam em ti, ó Senhor, Deus dos exércitos, nem por minha causa sofram vexame os que te buscam, ó Deus de Israel. 7. Pois tenho suportado afrontas por amor de ti, e o rosto se me encobre de vexame. 8. Tornei-me estranho a meus irmãos e desconhecido aos filhos de minha mãe. 9. Pois o zelo da tua casa me consumiu, e as injúrias dos que te ultrajam caem sobre mim. 10. Chorei, em jejum está minha alma, e isso mesmo se me tornou em afrontas. 11. Pus um pano de saco por veste e me tornei objeto de escárnio para eles. 12. Tagarelam sobre mim os que à porta se sentam, e sou motivo para cantigas de beberrões. 13. Quanto a mim, porém, Senhor, faço a ti, em tempo favorável, a minha oração. Responde-me, ó Deus, pela riqueza da tua graça, pela tua fidelidade em socorrer. 14. Livra-me do tremedal, para que não me afunde, seja eu salvo dos que me odeiam e das profundezas das águas. 15. Não me arraste a corrente das águas, nem me trague a voragem, nem se feche sobre mim a boca do poço. 16. Responde-me, Senhor, pois compassiva é a tua graça, volta-te para mim segundo a riqueza das tuas misericórdias. 17. Não escondas o rosto ao teu servo, pois estou atribulado, responde-me depressa. 18. Aproxima-te de minha alma e redime-a, resgata-me por causa dos meus inimigos. 19. Tu conheces a minha afronta, a minha vergonha e o meu vexame, todos os meus adversários estão à tua vista. 20. O opróbrio partiu-me o coração, e desfaleci. Esperei por piedade, mas debalde, por consoladores, e não os achei. 21. Por alimento me deram fel e na minha sede me deram a beber vinagre. 22. Sua mesa torna-se-lhes diante deles em laço, e a prosperidade, em armadilha. 23. Obscureçam-se-lhes os olhos, para que não vejam, faze que sempre lhes vacile o dorso. 24. Derrama sobre eles a tua indignação, e que o ardor da tua ira os alcance. 25. Fique deserta a sua morada, e não haja quem habite as suas tendas. 26. Pois perseguem a quem tu feriste e acrescentam dores àquele a quem golpeaste. 27. Soma-lhes iniquidade à iniquidade, e não gozem da tua absolvição. 28. Sejam riscados do livro dos vivos e não tenham registro com os justos. 29. Quanto a mim, porém, amargurado e aflito, ponha-me o teu socorro, ó Deus, em alto refúgio. 30. Louvarei com cânticos o nome de Deus, exaltá-lo-ei com ações de graças. 31. Será isso muito mais agradável ao Senhor do que um boi ou um novilho com chifres e unhas. 32. Vejam isso os aflitos e se alegrem, quanto a vós outros que buscais a Deus, que o vosso coração reviva. 33. Porque o Senhor responde aos necessitados e não despreza os seus prisioneiros. 34. Louvem no céu e a terra, os mares e tudo, quanto neles se move. 35. Porque Deus salvará Sião e edificará as cidades de Judá, e ali habitarão e hão de possuí-la. 36. Também a descendência dos seus servos a herdará, e os que lhe amam o nome nela habitarão. Salmo 70, 1. Praza-te, ó Deus, em livrar-me, dá-te pressa, ó Senhor, em socorrer-me. 2. Sejam envergonhados e cobertos de vexame os que me demandam a vida, tornem atrás e cubram-se de ignomínia os que se comprazem no meu mal. 3. Retrocedam por causa da sua ignomínia os que dizem, bem feito. Bem feito. 4.
rejubilem todos os que te buscam, e os que amam a tua salvação digam sempre, Deus seja magnificado. 5. Eu sou pobre e necessitado, ó Deus, apressa-te em valer-me, pois tu és o meu amparo e o meu libertador. Senhor, não te detenha. Salmo 71. Em ti, Senhor, me refugio, não seja eu jamais envergonhado. 2. Livra-me por tua justiça e resgata-me, inclina-me os ouvidos e salva-me. 3. Se tu para mim uma rocha habitável em que sempre me acolha, ordenaste que eu me salve, pois tu és a minha rocha e a minha fortaleza. 4. Livra-me, Deus meu, das mãos do ímpio, das garras do homem injusto e cruel. 5. Pois tu és a minha esperança, Senhor Deus, a minha confiança desde a minha mocidade. 6. Em ti me tenho apoiado desde o meu nascimento, do ventre materno tu me tiraste, tu és motivo para os meus louvores constantemente. 7. Para muitos sou como um portento, mas tu és o meu forte refúgio. 8. Os meus lábios estão cheios do teu louvor e da tua glória continuamente. 9. Não me rejeites na minha velhice, quando me faltarem as forças, não me desampares. 10. Pois falam contra mim os meus inimigos, e os que me espreitam a alma consultam reunidos. 11. Dizendo, Deus o desamparou, perseguiu e prendeu-o, pois não há quem o livre. 12. Não te ausentes de mim, ó Deus, Deus meu, apressa-te em socorrer-me. 13. Sejam envergonhados e consumidos os que são adversários de minha alma, cubram-se de opróbrio de vexame os que procuram o mal contra mim. 14. Quanto a mim, esperarei sempre te louvarei mais e mais. 15. A minha boca relatará a tua justiça e de contínuo os feitos da tua salvação, ainda que eu não saiba o seu número. 16. Sinto-me na força do Senhor Deus, e rememoro a tua justiça, a tua somente. 17. Tu me tens ensinado, ó Deus, desde a minha mocidade, e até agora tenho anunciado as tuas maravilhas. 18. Não me desampares, pois, ó Deus, até a minha velhice as cãs, até que eu tenha declarado à presente geração a tua força e às vindouras o teu poder. 19. Ora, a tua justiça, ó Deus, se eleva até aos céus. Grandes coisas tens feito, ó Deus, quem é semelhante a ti? 20. Tu, que me tens feito ver muitas angústias e males, me restaurarás ainda a vida e de novo me tirarás dos abismos da terra. 21. Aumenta a minha grandeza, conforta-me novamente. 22. Eu também te louvo com a lira, celebro a tua verdade, ó meu Deus, cantaste em salmos na harpa, ó Santo de Israel. 23. Os meus lábios exultarão quando eu te salmodiar, também exultará minha alma, que remiste. 24. Igualmente a minha língua celebrará a tua justiça todo o dia, pois estão envergonhados e confundidos os que procuram o mal contra mim. Salmo 72. Concede ao rei, ó Deus, os teus juízos e a tua justiça, ao filho do rei. 2. Julgue ele com justiça o teu povo e os teus aflitos, com equidade. 3. Os montes trarão paz ao povo, também as colinas entrarão, com justiça. 4. Julgue ele os aflitos do povo, salve os filhos dos necessitados, esmague ao opressor. 5. Ele permanecerá enquanto existir o sol, enquanto durar a lua, através das gerações. 6. Seja ele como chuva que desce sobre a campina ceifada, como aguaceiros que regam a terra. 7. Floresça em seus dias o justo, e haja abundância de paz até que cesse de haver lua. 8. Domine ele de mar a mar e desde o rio até aos confins da terra. 9. Curvem-se diante dele os habitantes do deserto, e os seus inimigos lambam o pó. 10. Paguem-lhe tributos os reis de Tarsis e das ilhas, os reis de Sabá e de Seba lhe ofereçam presentes. 11. E todos os reis se prostrem perante ele, todas as nações o sirvam. 12. Porque ele acode ao necessitado que clama e também ao aflito e ao desvalido. 13. Ele tem piedade do fraco e do necessitado e salva a alma aos indigentes. 14. Redime a sua alma da opressão e da violência, e precioso lhe é o sangue deles. 15. Viverá, e se lhe dará do ouro de Sabá, e continuamente se fará por ele oração, e o bendirão todos os dias. 16. Haja na terra abundância de cereais, que ondulem até aos cimos dos montes, seja sua messe como o Líbano, e das cidades floresçam os habitantes como a erva da terra. 17. Subsista para sempre o seu nome, prospere enquanto resplandecer o sol
prodígios. 19. Bendito para sempre o seu glorioso nome, e da sua glória se enche toda a terra. Amém e amém. 20. Findam as orações de Davi, filho de Jessé. Salmo 73, 1. Com efeito, Deus é bom para com Israel, para com os de coração limpo. 2. Quanto a mim, porém, quase me resvalaram os pés, pouco faltou para que se desviassem os meus passos. 3. Pois eu invejava os arrogantes, ao ver a prosperidade dos perversos. 4. Para eles não há preocupações, o seu corpo é sadio e médio. 5. Não partilham das canseiras dos mortais, nem são afligidos como os outros homens. 6. Daí, a soberba que os finge como um colar, e a violência que os envolve como manto. 7. Os olhos saltam-lhes da gordura, do coração brotam-lhes fantasias. 8. Motejam e falam maliciosamente, da opressão falam com altivez. 9. Contra os céus desandam a boca, e a sua língua percorre a terra. 10. Por isso, o seu povo se volta para eles e os tem por fonte de que bebe a largos sorvos. 11. E diz, como sabe Deus? Acaso há conhecimento no Altíssimo? 12. Eis que são estes os ímpios, e, sempre tranquilos, aumentam suas riquezas. 13. Com efeito, inutilmente conservei puro o coração e lavei as mãos na inocência. 14. Pois de contínuo sou afligido e cada manhã castigado. 15. Se eu pensara em falar tais palavras, já eu teria traído a geração de teus filhos. 16. Em só refletir para compreender isso, achei muito pesada tarefa para mim. 17. Até que entrei no santuário de Deus e adinei com um deles. 18. Tu certamente os pões em lugares escorregadios e os fazes cair na destruição. 19. Como ficam de súbito assolados, totalmente aniquilados de terror. 20. Como um sonho, quando se acorda, assim, ó Senhor, ao despertares, desprezarás a imagem deles. 21. Quando o coração se me amargou e as entranhas se me comoveram. 22. Eu estava embrutecido e ignorante, era como um irracional à tua presença. 23. Todavia, estou sempre contigo, tu me seguras pela minha mão direita. 24. Tu me guias com o teu conselho e depois me recebes na glória. 25. Quem mais tenho eu no céu? Não há outro em quem ele me compraza na terra. 26. Ainda que a minha carne e o meu coração desfaleçam, Deus é a fortaleza do meu coração e a minha herança para sempre. 27. Os que se afastam de ti, eis que perecem, tu destróis todos os que são infiéis para contigo. 28. Quanto a mim, bom é estar junto a Deus, no Senhor Deus ponho o meu refúgio, para proclamar todos os seus feitos. Salmo 74, 1. Porque nos rejeitas, ó Deus, para sempre? Porque se acende a tua ira contra as ovelhas do teu pasto. 2. Lembra-te da tua congregação, que adquiriste desde a antiguidade, que remiste para ser a tribo da tua herança. Lembra-te do monte Sião, no qual tens habitado. 3. Dirige os teus passos para as perpétuas ruínas, tudo, quanto de mal tem feito o inimigo no santuário. 4. Os teus adversários bramam no lugar das assembleias e alteiam os seus próprios símbolos. 5. Parecem-se com os que brandem machado no espesso da floresta. 6. E agora todos esses lavores de entalhe quebram também, com machados e martelos. 7. Deitam fogo ao teu santuário, profanam, arrasando até ao chão, a morada do teu nome. 8. Disseram no seu coração, acabemos com eles de uma vez. Queimaram todos os lugares santos de Deus na terra. 9. Já não vemos os nossos símbolos, já não há profeta, nem, entre nós, quem saiba até quando. 10. Até quando, ó Deus, o adversário nos afrontará? Acaso, blasfemará o inimigo incessantemente o teu nome? 11. Porque retrais a mão, sim, a tua destra, e a conservas no teu seio. 12. Ora, Deus, meu Rei, é desde a antiguidade, ele é quem opera feitos salvadores no meio da terra. 13. Tu, com o teu poder, dividiste o mar, esmagaste sobre as águas a cabeça dos monstros marinhos. 14. Tu espedaçaste as cabeças do crocodilo e nudeste por alimento as
derrubarei as suas colunas. 4. Digo aos soberbos, não sejais arrogantes, e aos ímpios, não levanteis a vossa força. 5. Não levanteis altivamente a vossa força, nem faleis com insolência contra a rocha. 6. Porque não é do Oriente, não é do Ocidente, nem do deserto que vem o auxílio. 7. Deus é o juiz, a um abate, a outro exalta. 8. Porque na mão do Senhor há um cálice cujo vinho espuma, cheio de mistura, dele dá a beber, sovem-no, até as escórias, todos os ímpios da terra. 9. Quanto a mim, exultarei para sempre, salmodiarei louvores ao Deus de Jacó. 10. Abaterei as forças dos ímpios, mas a força dos justos será exaltada. Salmo 76, 1. Conhecido é Deus em Judá, grande, o seu nome em Israel. 2. Em Salém está o seu tabernáculo, e, em Sião, a sua morada. 3. Ali, despedaçou ele os relâmpagos do arco, o escudo, a espada e a batalha. 4. Tu és ilustre e mais glorioso do que os montes eternos. 5. Despojados foram os de ânimo forte, jazem a dormir o seu sono, e nenhum dos valentes pode valer-se das próprias mãos. 6. Ante a tua repreensão, ó Deus de Jacó, paralisaram carros e cavalos. 7. Tu, sim, tu és terrível, se tiras, quem pode subsistir à tua vista? 8. Desde os céus fizeste ouvir o teu juízo, tremeu a terra e se aquietou. 9. Ao levantar-se Deus para julgar e salvar todos os humildes da terra. 10. Pois até a ira humana há de louvar-te, e do resíduo das iras te finges. 11. Fazei votos e pagai-os ao Senhor, vosso Deus, tragam presentes todos os que o rodeiam, aquele que deve ser temido. 12. Ele quebranta o orgulho dos príncipes, é tremido aos reis da terra. Salmo 77, 1. Elevo a Deus a minha voz e clamo, elevo a Deus a minha voz, para que me atenda. 2. No dia da minha angústia, procuro o Senhor, erguem-se as minhas mãos durante a noite, não se cansam, a minha alma recusa consolar-se. 3. Lembro-me de Deus e passo a gemer, medito, e me desfalece o espírito. 4. Não me deixas pregar os olhos, tão perturbado estou, que nem posso falar. 5. Penso nos dias de outrora, trago à lembrança os anos de passados tempos. 6. De noite indago meu íntimo, e o meu espírito perscruta. 7. Rejeita o Senhor para sempre? Acaso, não torna a ser propício? 8. Cessou perpetuamente a sua graça. Caducou a sua promessa para todas as gerações.
espada no dia do combate. 10. Não guardaram a aliança de Deus, não quiseram andar na sua lei. 11. Esqueceram-se das suas obras e das maravilhas que lhes mostrara. 12. Prodígios fez na presença de seus pais na terra do Egito, no campo de Zoan. 13. Dividiu o mar e fê-lo seguir, aprumou as águas como num dique. 14. Guiou-os de dia com uma nuvem e durante a noite com um clarão de fogo. 15. No deserto, fendeu rochas e lhes deu a beber abundantemente como de abismos. 16. Da pedra fez brotar torrentes, fez manar água como rios. 17. Mas, ainda assim, prosseguiram em pecar contra ele e se rebelaram, no deserto, contra o Altíssimo. 18. Tentaram a Deus no seu coração, pedindo alimento que lhes fosse do gosto. 19. Falaram contra Deus, dizendo, pode, acaso, Deus preparar-nos mesa no deserto? 20. Com efeito, feriu ele a rocha, e dela manaram águas, transbordaram caudais. Pode ele dar-nos pão também? Ou fornecer carne para o seu povo? 21. Ouvindo isto, o Senhor ficou indignado, acendeu-se fogo contra Jacó, e também se levantou o seu furor contra Israel. 22. Porque não creram em Deus, nem confiaram na sua salvação. 23. Nada obstante, ordenou as alturas e abriu as portas dos céus. 24. Fez chover maná sobre eles, para alimentá-los, lhes deu cereal do céu. 25. Comeu cada qual o pão dos anjos, enviou-lhes ele comida fartar. 26. Fez soprar no céu o vento do oriente, pelo seu poder conduziu o vento do sul. 27. Também fez chover sobre eles carne como poeira e voláteis como a areia dos mares. 28. Fê-los cair no meio do arraial deles, ao redor de suas tendas. 29. Então, comeram e se fartaram a valer, pois lhes fez o que desejavam. 30. Porém não reprimiram o apetite. Tinham ainda na boca o alimento. 31. Quando se elevou contra eles a ira de Deus, e entre os seus mais robustos semeou a morte, e prostrou os jovens de Israel. 32. Sem embargo disso, continuaram a pecar e não creram nas suas maravilhas. 33. Por isso, ele fez que os seus dias se dissipassem num sopro e os seus anos, em súbito terror. 34. Quando os fazia morrer, então, o buscavam, arrependidos, procuravam a Deus. 35. Lembravam-se de que Deus era sua rocha e o Deus Altíssimo, o seu Redentor. 36. Lisonjeavam-no, porém de boca, e com a língua lhe mentiam. 37. Porque o coração deles não era firme para com ele, nem foram fiéis à sua aliança. 38. Ele, porém, que é misericordioso, perdoa a iniquidade e não destrói. Antes, muitas vezes desvia a sua ira e não dá largas a toda a sua indignação. 39. Lembra-se de que eles são carne, vento que passa e já não volta. 40. Quantas vezes se rebelaram contra ele no deserto e na solidão provocaram? 41. Tornaram a tentar a Deus, agravaram o santo de Israel. 42. Não se lembraram do poder dele, nem do dia em que os resgatou do adversário. 43. De como no Egito operou ele os seus sinais e os seus prodígios, no campo de Zoan. 44. E converteu em sangue os rios deles, para que das suas correntes não bebessem. 45. Enviou contra eles enxames de moscas que os devorassem e rãs que os destruíssem. 46. Entregou as larvas às suas colheitas e aos gafanhotos, o fruto do seu trabalho. 47. Com chuvas de pedra lhes destruiu as vinhas e os seus sicômoros, com geada. 48. Entregou a Saraiva o gado deles e aos raios, os seus rebanhos. 49. Lançou contra eles o furor da sua ira, cólera, indignação e calamidade, legião de anjos portadores de males. 50. Deu livre curso à sua ira, não poupou da morte a alma deles, mas entregou-lhes a vida à pestilência. 51. Feriu todos os primogênitos no Egito, as primícias da virilidade nas tendas de Cã. 52. Fez sair o seu povo como ovelhas e o guiou pelo deserto, como um rebanho. 53. Dirigiu-o com segurança, e não temeram, ao passo que o mar submergiu os seus inimigos. 54. Levou-os até a sua terra santa, até ao monte que a sua destra adquiriu. 55. Da presença deles expulsou as nações, cuja região repartiu com eles por herança, e nas suas tendas fez habitar as tribos.
tabernáculo de Siló, a tenda de sua morada entre os homens, 61. E passou a arca da sua força ao cativeiro, e a sua glória, à mão do adversário, 62. Entregou o seu povo à espada e se encolerizou contra a sua própria herança, 63. O fogo devorou os jovens deles, e as suas donzelas não tiveram canto nupcial, 64. Os seus sacerdotes caíram à espada, e as suas viúvas não fizeram lamentações, 65. Então, o Senhor despertou como de um sono, como um valente, e grita excitado pelo vinho. 66. Fez recuar a golpes os seus adversários e lhes combinou perpétuo desprezo, 67. Além disso, rejeitou a tenda de José e não elegeu a tribo de Efraim, 68. Escolheu, antes, a tribo de Judá, o monte Sião, que ele amava, 69. E construiu o seu santuário durável como os céus e firme como a terra que fundou para sempre, 70. Também escolheu a Davi, seu servo, e o tomou nos redis das ovelhas. 71. Tirou do cuidado das ovelhas e suas crias, para ser o pastor de Jacó, seu povo, e de Israel, sua herança, 72. E ele os apacentou consoante a integridade do seu coração, os dirigiu com mãos precavidas. Salmo 79, 1. Ó Deus, as nações invadiram a tua herança, profanaram o teu santo templo, reduziram Jerusalém a um montão de ruínas, 2. Deram os cadáveres dos teus servos por símbolo às aves dos céus e a carne dos teus santos, as feras da terra, 3. Derramaram como água o sangue deles ao redor de Jerusalém, e não houve quem lhes desse sepultura, 4. Tornamo-nos o opróbrio dos nossos vizinhos, o escárnio e a zombaria dos que nos rodeiam, 5. Até quando, Senhor? Será para sempre a tua ira? Arderá como fogo o teu zelo, 6. Derrama o teu furor sobre as nações que te não conhecem e sobre os reinos que não invocam o teu nome, 7. Porque eles devoraram a Jacó e lhe assolaram as moradas, 8. Não recordes contra nós as iniquidades de nossos pais, apressem-se ao nosso encontro as tuas misericórdias, pois estamos sobremodo abatidos, 9. Assiste-nos, ó Deus e Salvador nosso, pela glória do teu nome, livra-nos e perdoa-nos os pecados, por amor do teu nome, 10. Porque diriam as nações, onde está o seu Deus? Seja, à nossa vista, manifesta entre as nações a vingança do sangue que dos teus servos é derramado, 11. Chegue à tua presença o gemido do cativo, consoante a grandeza do teu poder, preserva os sentenciados à morte, 12. Retribui, Senhor, aos nossos vizinhos, 7 vezes tanto, o opróbrio com que te vituperaram, 13. Quanto a nós, teu povo e ovelhas do teu pasto, para sempre te daremos graças, de geração em geração proclamaremos os teus louvores. Salmos 80, 1. Dá ouvidos, ó pastor de Israel, tu que conduzes a José como um rebanho, tu que estás entronizado acima dos querubins, mostra o teu esplendor, 2. Perante Efraim, Benjamim e Manassés, desperta o teu poder e vem salvar-nos, 3. Restaura-nos, ó Deus, faze resplandecer o teu rosto, e seremos salvos, 4. Ó Senhor, Deus dos exércitos, até quando estarás indignado contra a oração do teu povo, 5. Dás-lhe a comer pão de lágrimas e a beber copioso pranto, 6. Constitui-nos em contendas para os nossos vizinhos, e os nossos inimigos zombam de nós a valer, 7. Restaura-nos, ó Deus dos exércitos, faze resplandecer o teu rosto, e seremos salvos, 8. Trouxeste uma videira do Egito, expulsaste as nações e a plantaste, 9. Dispuseste-lhe o terreno, ela deitou profundas raízes e encheu a terra, 10. Com a sombra dela os montes se cobriram, e, com seus sarmentos, os cedros de Deus, 11. Estendeu ela a sua ramagem até ao mar e os seus rebentos, até ao rio, 12. Porque lhe derribaste as cercas, de sorte que a vindimam todos os que passam pelo caminho, 13. O javali da selva devasta, e nela se repastam os animais que pululam no campo, 14. Ó Deus dos exércitos, volta-te, nós te rogamos, olha do céu, e vê, e visita esta vinha. 15. Protege que a tua mão direita plantou, o sarmento que para ti fortaleceste, 16. Está queimada, está decepada. Pereçam os nossos inimigos pela repreensão do teu rosto, 17. Seja tua mão sobre o povo da tua destra, sobre o filho do homem que fortaleceste,
ouvi-lo a Deus, força nossa, celebrai o Deus de Jacó. 2. Salmodiai e fazei soar o tamboril, a suave harpa com o saltério. 3. Tocai a trombeta na festa da lua nova, na lua cheia, dia da nossa festa. 4. É preceito para Israel, é prescrição do Deus de Jacó. 5. Ele ordenou, como lei, a José, ao sair contra a terra do Egito. 6. Livrei os seus ombros do peso, e suas mãos foram livres dos cestos. 7. Clamaste na angústia, e te livrei, do recôndito do trovão eu te respondi e te experimentei junto às águas de Meribá. 8. Ouve, povo meu, quero exortar-te. Ó Israel, se me escutasses. 9. Não haja no meio de ti Deus alheio, nem te prostres ante Deus estranho. 10. Eu sou o Senhor, teu Deus, que te tirei da terra do Egito. Abre bem a boca, e te encherei. 11. Mas o meu povo não me quis escutar a voz, e Israel não me atendeu. 12. Assim, deixei-o andar na teimosia do seu coração, siga os seus próprios conselhos. 13. Se o meu povo me escutasse, se Israel andasse nos meus caminhos. 14. Eu, de pronto, lhe abateria o inimigo e deitaria a mão contra os seus adversários. 15. Os que aborrecem o Senhor se lhe submeteriam, e isto duraria para sempre. 16. Eu o sustentaria com o trigo mais fino e o saciaria com o mel que escorre da rocha. Salmos 82, 1. Deus assiste na congregação divina, no meio dos deuses, estabelece o seu julgamento. 2. Até quando julgareis injustamente e tomareis partido pela causa dos ímpios. 3. Fazei justiça ao fraco e ao órfão, procedei retamente para com o aflito e o desamparado. 4. Socorrei o fraco e o necessitado, tirai-os das mãos dos ímpios. 5. Eles nada sabem, nem entendem, vagueiam em trevas, vacilam todos os fundamentos da terra. 6. Eu disse, sois deuses, sois todos filhos do Altíssimo. 7. Todavia, como homens, morrereis e, como qualquer dos príncipes, a vez de sucumbir. 8. Levanta-te, ó Deus, julga a terra, pois a te compete a herança de todas as nações. Salmos 83, 1. Ó Deus, não te cales, não te emudeças, nem fiques inativo, ó Deus. 2. Os teus inimigos se alvoroçam, e os que te odeiam levantam a cabeça. 3. Tramam astutamente contra o teu povo e conspiram contra os teus protegidos. 4. Dizem, vinde, risquemo-los de entre as nações, e não haja mais memória do nome de Israel. 5. Pois tramam concordemente e firmam aliança contra ti. 6. As tendas de Edom e os ismaelitas, Moabe e os agarenos. 7. Gebal, Amon, Amaleque, a Filístia como os habitantes de Tiro. 8. Também a Síria se alia com eles, e se constitui em braço forte aos filhos de Ló. 9. Faze-lhes como fizeste a Midian, como a Sísera, como a Jabim na ribeira de Quizon. 10. Os quais pereceram em dor, tornaram-se adubo para a terra. 11. Sejam os seus nobres como Oreb e como Zeeb, e os seus príncipes, como Zeba e como Zalmuna. 12. Que disseram, apoderemo-nos das habitações de Deus,